Vem, amor, tá aberto. Oh. Tá aberto. Pode vir. Olha o pai que aí. Vem. Oh. Tá aberto. Aí. Olha a língua da Madalena inteira de fora, pelo amor de Deus. Filho. Não, não faz. Põe essa língua. Filha, que língua inteira, por favor. Volta a repousar e se mantém assim até a noite, quando volta a dormir. Oh, oh.
Nam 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 nam. Huh? You love me? Yes. You love me? You love me? Yes. You love me? Yes. You love me? Yes. You love me? Yes. You love me? Yes, I love you. That's just my baby dog. That's just my baby dog. That's just my baby dog. Emilio. Run. Sit.